O ACT 2019 ele é um reflexo muito claro de todos os ataques aos quais a gente tem sido submetido e é uma repetição da história brasileira na sua forma de entregar o patrimônio que é nosso. Primeiro, você afirma que a empresa não está saudável, que ela gera prejuízo, que ela é um antro de corrupção. Depois você começa a usar desse pretexto para vender ativos estratégicos e de uma forma bem hipócrita, prejudicar o próprio lucro da empresa, que a partir do momento que você desverticaliza uma indústria que por nascimento e tendência natural tem que ser verticalizada, você vai reduzindo as fontes de lucro e vai reduzindo as formas como a empresa pode se aprimorar, se melhorar e enfrentar todas as transformações que nós vamos experimentar, seja pela gradual mudança da matriz energética, seja pelo que a transformação digital tão falada aí exige. É muito claro esse movimento de destruição da empresa. E essa destruição, ela recai principalmente sobre a sua categoria. Não tem o que discutir sobre esse ACT. Não se engane, colega e colega petroleira, acreditando que naquelas reuniões do sindicato com os gerentes existe algum tipo de negociação. Não existe. Aquilo é um teatro. Aquilo ali é simplesmente a empresa fingindo que nos ouve. Negociação, um sindicato que fala com firmeza, só vai existir com carro de som na porta, categoria mobilizada e parada. Chega de esperar, gente. Está na hora de se arriscar, está na hora de ir para a rua. Porque se a gente não se arrisca agora para preservar alguma coisa, que seja nosso emprego, nossa empresa, a soberania do nosso país, para o futuro vai ser muito pior. A gente não vai ter nem mais o que arriscar. Acho que minha história particular já é conhecida. Eu perdi minha consultoria porque me arrisquei nessa luta. Não me arrependo, nem um pouco. Porque é melhor perder uma consultoria lutando por um bem comum do que fingir que nada está acontecendo e lá no futuro ver tudo aquilo que sonhei e acreditei junto com outras pessoas reduzido a pó. Então, gente, acorda, está na hora, vamos nos mobilizar. É só com mobilização que a gente modifica esse estado de coisas.